Indo do controle. Estamos sofrendo baixas demais. Você acredita que tivemos outro ataque com bomba? Essa merda tem que acabar. O Grant e o Hawkins foram mortos. Eu nunca ia imaginar que isso ia acontecer com eles. Eu não vi nada desde o começo do turno. Tô pensando em pegar um dos carros e mais tarde buscar um suprimento. O lançador de foguete falou que... Mas que... Eu não consigo nem dormir direito desde que aquelas bombas explodiram.
Merda! Não temos nada, espalhe! Você acredita que tivemos outro trabalho de bomba? Essa merda tem que acabar. Ficou sabendo que não. Acho que tinha um bug numa das torres autônomas na semana passada, mas agora tá tudo certo. Não curto essas armas. Tem muitas peças móveis, muita coisa pra dar errado. Você tá pro espaço, pessoal. Não! Veja,
Oh.